As margens de um bloco de patchwork são em centímetros ou em polegadas? São 0,75 ou 1/4 polegadas? Tudo depende do projeto que a gente fizer. Pode ser as duas coisas. Vamos falar um pouquinho sobre isso? Olá pessoal, eu sou Patrícia Miller, esse é o canal Casa de Pano Ateliê, bem-vindos a mais uma Dica de Sexta. Hoje eu quero falar um pouquinho para vocês sobre margem de costura, plano de corte, projeto de blocos. Sempre que a gente vai fazer um bloco de patchwork, a gente pode programar ele, planejar ele em centímetros ou em polegadas. Os dois podem ficar praticamente do mesmo tamanho, desde que quando a gente faz o plano dele, o projeto, a gente utilize o cálculo com as margens. Existem muitas fórmulas, inclusive, para o quanto que a gente vai aumentar matematicamente num corte na diagonal, num corte reto. Então tudo a gente pode planejar para que fique do tamanho que a gente quer. Quando a gente pega um projeto alemão, americano, todos são em polegada. Quando a gente pega um projeto aqui no Brasil, feito aqui, a gente encontra muitos projetos em centímetros. Não quer dizer que eu vou pegar um bloco de medidas e vou trabalhar a margem de costura do 0,75, que é o dos centímetros, e ele vai ficar diferente do que eu gostaria. Vai ficar menor, vai comer a costura. Não, porque quando eu fiz o projeto, quando eu calculei com a margem de 75. Então, todo projeto, todo bloco de patchwork pode ser calculado com a margem de 1/4 de polegada ou a margem de 0,75, que é nos centímetros. Quando o corte é reto, a gente aumenta 1,5 cm no cálculo já. Então a gente sempre desenha o trabalho com a medida pronta, como se ele já estivesse costurado. Dali a gente vai pegar as medidas e vai colocar as margens. Então se eu tenho um quadrado de 5 cm, eu vou acrescentar 1,5 cm, eu vou cortar ele com 6,5. Ele vai ficar com 5 cm, como eu planejei. A mesma coisa a polegada. Se eu quero um quadradinho de 2 polegadas, eu vou acrescentar 1/2 polegada, ou seja, 1/4 de polegada para cada lado. Então eu vou cortar ele de 2,5 polegadas. Os dois vão ficar com o tamanho que eu quero. Então a gente que planeja, a gente que coloca a margem de costura. E a gente pode brincar fazendo o mesmo bloco em polegada, em centímetros, para que a gente entenda um pouco mais, para que a gente se desafie a fazer trabalhos em polegada. Existem muitas réguas no mercado, a gente tem aqui várias réguas. Então a gente tem já a régua de polegada, tem a régua de centímetros, para que a gente possa cortar, ajudar a cortar. Mas o cálculo é fundamental. A margem de polegada, o trabalho em polegada, muita gente tem medo, mas ele é muito mais fácil de trabalhar depois que a gente compreende, porque o espaço entre um risquinho e outro é bem maior do que o milímetro do centímetro. Então fica muito mais fácil, mais preciso de trabalhar. Então a gente tem as réguas, que podem facilitar bastante. A gente faz o cálculo antes, deixa ele no tamanho que a gente quer. Quero fazer uma almofada de 50 centímetros e eu já ter os cortes sem saber como vai ficar ele pronto. Então eu desenho de 50 e aplico as margens. Como eu falei, na diagonal, por exemplo, a gente não pode aumentar somente um pé de máquina de cada lado. Seria o 0,75 ou 1/4 polegada. A gente aumenta mais do que isso. E para isso existem as regrinhas matemáticas. E para a gente finalizar a questão de margem de costura, que muita gente tem medo, e como a gente usa principalmente para gravar máquina industrial, onde o pé é menor, ou quando a gente tem dificuldade em manter o tecido na linha reta, tem uma dica muito legal para se fazer. Então aqui, por exemplo, eu quero colocar a margem de 0,75 e o meu pé é diferente. A gente pode usar um papel para ajudar a gente a achar a margem bem direitinho. Quando a gente tem que regular a agulha na máquina doméstica, a gente usa também esse papel. O que que eu fiz aqui? Eu desenhei uma margem de 0,75, no caso do centímetro. Desenhei aqui. Então a gente pode colocar aqui embaixo do pé da máquina, abaixar a agulha bem em cima do risco, bem em cima da margem, e vou deslocando a agulha até chegar em cima do risco. Ou no caso aqui da industrial, eu vou costurar exatamente em cima, sem linha mesmo, em cima do risco, e aqui eu tenho posicionado o papel exatamente aonde é o 0,75. Eu vou colar fita crepe. Fita crepe é uma fita bem mais fácil, porque a gente cola fácil, descola. Eu vou colar bem do ladinho aqui do papel e eu vou começar a fazer uma montanha de fita crepe.
vou colar em cima da mesma várias vezes. Então, eu vou colando até o momento que eu acho que já tem um relevo suficiente para formar uma paredinha, aonde eu vou mirar o meu paninho encostado aqui e eu vou costurar exatamente uma margem de 0,75 em todo o meu trabalho. Então, aqui eu não tenho um pé de 0,75, esse meu pezinho é de 1/4 de polegada, mas eu tenho a margem aqui perfeita para eu fazer todo o meu trabalho com 0,75. Isso se eu calculei o meu trabalho com 0,75, calculei em centímetros. Se eu calculei em polegadas, eu uso 1/4 de polegada e os dois trabalhos vão ficar do tamanho que você quiser, do mesmo tamanho, inclusive, um do outro. Espero que vocês tenham gostado da dica de hoje, que tenha sido esclarecedor. Coloque aqui suas sugestões, suas mensagens, para que a gente possa fazer esse canal ficar cada vez mais rico de informações, de detalhes, de dicas, de técnicas, de patchwork, de costura criativa e tudo mais que faz a gente feliz. E curtam as nossas redes sociais, nosso Instagram e Facebook, e a gente sempre está lá com novidades para vocês. Um beijo, até semana que vem!